A ideia que nós estamos fazendo, nós fizemos para a primeira palestra, mas ô, você sabe, Adriane, que ele não está bom, não. Você abre. Tem que fritar de novo. Não está por ouro prato. Ó, um monte aqui, ó. Menino. Vai deixar batendo aí? Bom dia, tudo bom? Alô, bom dia. Tudo bem, pessoal? Estão me ouvindo bem? Perfeitamente. Ok, já a gente está começando, tá bom? Bom dia. Tá ótimo, bom dia. Delezura, já a gente começa. Obrigado. Perfeitamente. 2 minutinhos, nós estamos agendados para as 10h45. Ok? 10h45 nós iniciamos. Bom dia a todos. Bom dia, senhor presidente. Adriana, os que eu ainda não vi, porque já tem alguns aqui que já estivemos em outra palestra. Bom dia. Eu não estou conseguindo ver o vídeo de vocês. O som está saindo legal? Está tudo certinho? Está bem. Eu, por enquanto, estou com o vídeo fechado só, Duarte. Vou abrir aqui. Ah, ó. Tá bom. Beleza. Está me vendo? Agora estou vendo o senhor. Beleza. Ótimo. Tá, estou arrumando aqui essa luminosidade. Ok. Aqui tá. Pessoal, bom dia. Estão ouvindo bem? Não consigo te ouvir. Já começamos.
Pessoal, bom dia. Vocês estão me ouvindo? Bom dia, estamos. Mas eu não estou ouvindo vocês. Eu acabei de abrir meu microfone. Eu falei bom dia, esqueci de abrir o microfone. Bom dia, bom dia. Bom dia, doutora. Bom dia, Carmela. Que frio. Está um friozinho bom. Bom demais para ficar na cama, né? É. Nós já estamos avançados a 10h47. O doutor Mário Guazelli se encontra, nosso palestrante. Não consigo ouvir nada. Doutor, professor bom Mário. Dia. Bom dia. Ô, professor. Bom dia, professor. Ligado, né? Ainda existe uma certa resistência para uso digital, mas estamos aqui. Ah, tudo bem, professor. Então, eu queria só consultar o seu presidente, se a gente pode começar a nossa palestra do dia, Dr. Luiz Ribeiro. Podemos começar, Duarte. Eu só queria fazer uns pequenos recados. Tá, joia. Eu faço o preâmbulo aqui, doutor. Franquei a oportunidade ao senhor e à doutora Adriana, presidente da comissão, tá bom? Tá ok. Gostaria também de deixar aí minhas boas-vindas, tá, Duarte? Ah, sim, senhora. Pode deixar, obrigada. Doutora. Eu vou pegar uma carona aqui no Duarte, tá bom, gente? Ah, que linda! Porque eu não consegui entrar pelo meu aparelho, tá bom? Não briguem comigo. Mas a sua fotinho tá aqui, você tá aqui, ó. Nossa, eu tô te vendo. Então, mas eu não consigo ouvir vocês, não consigo. Então, como nós já avançamos no horário, é melhor eu pegar uma carona aqui com o nobre colega. Tá certo. Tudo bem? Pessoal, bom dia novamente. Queremos dar boas-vindas a todos os participantes desse evento da OAB de São Bernardo do Campo, que depois também vai ser feita as suas considerações pelo nosso nobre presidente, doutor Luiz, e pela vice-presidente, doutora Carmela. Mas antes, pela Comissão de Ensino Jurídico, quero, na manhã desse dia, registrar que um dos objetivos crassos principais dessa nobre comissão é interagir, cooperar com os trabalhos de todas as comissões congêneres da nossa subseção. E, além disso, a proposta de hoje é disseminar, estimular, trabalhar novas práticas e metodologias do ensino jurídico para que nós, através disso, possamos modelá-lo à nossa realidade social, conscientizando o estudioso do direito e o profissional também que opera com o direito da sua contribuição para nós construirmos uma sociedade livre e justa. E, por fim, pessoal, temos também como objetivo estimular a interdisciplinaridade, a internacionalização, o diálogo do direito com outras ciências e criar a nova visão do direito diante de todas as inovações que se apresentam. Por isso que, na manhã de hoje, nós temos a honra de receber o professor Mário Guazelli, que é advogado, bacharel em Direito pela USP, mestre em Direito Civil pela USP e também Universidade Autônoma de Madrid, professor da Universidade Anhanguera. Daqui a pouquinho o professor Mário vai ter a oportunidade que irá tratar sobre a herança digital. É o tema de hoje da nossa palestra. E antes de franquearmos a oportunidade ao professor, nós queremos deixar aí a oportunidade para o presidente da nossa subseção, doutor Luiz. Fique à vontade. Obrigado, Duarte. Obrigado, Adriana. Um bom dia a todos novamente. Doutor Mário Guazelli, em nome da 39ª subseção, agradeço vossa imensa colaboração e disposição, cedendo o vosso horário aqui para nos transmitir um pouco mais de conhecimento. Sempre é bom. Deixo aqui já o convite para quando passar essa pandemia que venha nos visitar aqui em São Bernardo. Será um prazer recebê-lo. E apenas alguns recados básicos, porque o importante é a vossa palestra e não nós ficarmos aqui falando e perdendo tempo.
Aos que precisarem de certificado ou certificado de horas para curso, nós pedimos que se inscrevam no Simpla, enquanto estiver ocorrendo o evento, porque o Simpla vai ser a nossa referência de quem participou e quem receberá o certificado. E, além do certificado de horas, eu queria dar uma ótima notícia, que na última sexta-feira nós tivemos uma parceria com o Damásio e todos os que participarem do evento e estiverem cadastrados no Simpla terão direito a um curso de extensão gratuito que o Damásio vai estar oferecendo. Então, por isso que é importante nós termos esse cadastro no Simpla e essa referência para saber quem vai ter o direito, porque o Damásio também vai participar por esse cadastro. Queria deixar ressalvado também que nós, nessa parceria, nós tivemos o direito a um curso de pós-graduação, que nós iremos ver uma maneira de ser sorteado entre todos os participantes de todas as palestras. Nós vamos aguardar até o sábado a última palestra. E já convidá-los, nessa nossa semana jurídica que se inicia hoje, a participarem dos demais eventos que serão vespertino ou noturno. Acompanhem nas nossas redes sociais, acompanhem o site que nós estamos divulgando. E na sexta-feira à noite nós estamos preparando uma surpresa a todos. Nós teremos aí uma palestra especial e um evento especial que nós estamos montando. Então pedimos a todos aí que acompanhem para ver que temos convicção que será muito bacana. No mais, estarei aqui acompanhando também a palestra presencialmente com vocês e agradeço a oportunidade, a palavra. Podemos dar início, Duarte, a sua pode continuar com... Doutor, então passo a palavra para a doutora Carmela e em seguida a doutora Adriana. Bom dia a todos, bom dia a todas. É uma satisfação muito grande receber um palestrante tão alto nível. Doutor Mário, muitíssimo bem-vindo. Sinto-me honrada em poder participar essa manhã de ouvi-lo. É uma honra muito grande, viu, professor? Uma satisfação imensa. De modo que quero também registrar meus agradecimentos aos trabalhos realizados pela Comissão de Ensino Jurídico, e o faço em nome da presidente, doutora Adriana, uma grande amiga, uma pessoa que eu tenho muito respeito pela pessoa e pelo profissionalismo, assim como ao Duarte e todos os integrantes da comissão. Quero também cumprimentar todos os presentes que prestigiam esse grande evento dessa manhã e devolvo brevemente a palavra ao doutor, a doutora, primeiro vai para a doutora Adriana, né? E desejar uma excelente palestra e dizer que eu já estou aqui me deleitando do seu tema, que é muito interessante, herança digital. Muito bem-vindo, professor, honrada, obrigada. Doutora Adriana. Bom dia a todos. Eu agradeço em nome da comissão, agradeço ao doutor Luiz Ribeiro, à doutora Carmela, né, pela confiança que nos foi depositada. Agradeço aos membros da comissão, né, por estarmos sempre juntos aí, né, trabalhando em prol da OAB e do ensino jurídico aqui na nossa cidade. Hoje é um dia muito importante para nós, né? É um dia de muita alegria também, de grata satisfação. Estamos na semana jurídica, né? Como todos nós já sabemos, comemorando, em comemoração ao Dia do Advogado. Agradeço também ao Dr. Mário Guazelli pela disponibilidade, né? Muito, muito obrigada, viu, doutor professor, né? Eu tenho certeza que a sua palestra será para nós de grande aprendizado, né? Certamente fará diferença nessa semana jurídica. Eu não vou me alongar, porque nós já avançamos no horário, né? Então eu já passo a palavra ao senhor. E mais uma vez, em nome da comissão, agradecemos imensamente a sua participação e desejamos ao senhor uma excelente palestra. Professor, fique à vontade, faça bom uso da palavra. É um prazer recebê-lo no trabalho de hoje. Destaco apenas que a comissão que encabeça esse evento é formada pela doutora
Adriana, presidente, a doutora Rafaela, vice-presidente, doutor Bruno, doutor Fábio, professora Sara, e esse que vos fala. Professor, professores, não, desculpa, pela força do hábito. Doutores, muito bom dia. Eu agradeço pelas palavras de acolhida tão gentis. Agradeço ao presidente da OAB de São Bernardo do Campo, o doutor Luiz Ribeiro, as palavras tão afáveis da doutora Carmela, que de forma tão, tão acolhedora me recebeu. E também agradeço ao doutor Duarte Júnior, à doutora Adriana, presidente da Comissão de Pesquisa de Ensino Jurídico da OAB de São Bernardo do Campo. De fato, é um prazer falar com vocês e partilhar algo que tem sido objeto das minhas pesquisas. É verdade que é um tema mais voltado ao direito civil, especificamente ao direito das sucessões, mas acredito que essa porosidade da comissão, essa possibilidade de diálogo interdisciplinar com outras áreas, só vem contribuir para a difusão do conhecimento. É nosso objetivo aqui, nessa manhã, abrir um espaço de diálogo. Eu, evidentemente, vou passar alguns conceitos, transmitir algumas pesquisas que eu realizei tanto em doutrina italiana como em doutrina norte-americana, tentar estabelecer o atual estado da discussão do tema no Brasil, mas fica aberto o diálogo para os colegas que quiserem interferir, que quiserem trazer sua contribuição, trazer suas dúvidas. Eu acho que é no ambiente de discussão que a gente constrói o conhecimento. A doutora Adriana me permitiu, e eu gostaria de dividir com vocês, alguns slides que eu produzi. Logicamente, eles servem apenas para ajudar-nos com uma linha de raciocínio. Eu não sei se eu vou conseguir compartilhar a minha tela. Consegui? Conseguiu, está compartilhado. Perfeito. Bom, o tema, portanto, é a herança digital. Quando a gente fala em herança digital, ou dando um passo atrás, quando a gente fala em herança, a gente precisa contextualizar. A herança, ela está sempre ligada a um patrimônio. Um dos maiores estudiosos do tema, isso no início do século passado, ele dizia que patrimônio, isso quem dizia é Cunha, ele dizia que o patrimônio é o complexo de posições jurídicas com caráter pecuniário e que vem unificado, um complexo que vem envolvido, que tem como elemento coesivo a pessoa titular dessas posições jurídicas. Aliás, eu quero fazer aqui uma observação e uma correção também. O Paulo Cunha, ele dizia que o patrimônio era um conjunto de relações jurídicas e bens. Eu traduzi relações jurídicas e bens como posições jurídicas. E eu faço por uma simples razão. Posições jurídicas foi um conceito bastante desenvolvido por Giuseppe Lumia, na Itália, e ela, em torno dessa expressão, se agregam tanto elementos ativos do patrimônio como elementos passivos do patrimônio. A minha preferência, portanto, por usar posição jurídica, é que o patrimônio não é composto apenas por bens, apenas por direitos, apenas por relações jurídicas. O patrimônio também é constituído por débitos. O patrimônio também é constituído por obrigações. O que interessa, contudo, é que essas posições jurídicas, elas precisam ter um caráter pecuniário. Um caráter pecuniário aferível
objetivamente um caráter pecuniário que pode ser diretamente constatável. E eu faço essa observação porque existem algumas posições jurídicas que são titularizadas pelos sujeitos que elas diretamente não têm, não ostentam caráter patrimonial, mas que indiretamente elas podem ser sim apreciadas economicamente. Um exemplo são os direitos da personalidade. Direito da personalidade não é uma posição jurídica patrimonial, ainda que secundariamente, indiretamente, os direitos da personalidade possam ser negociados. E o terceiro ponto, dentro do contexto, dentro do conceito de patrimônio, é que o patrimônio ele vem unificado em torno de um titular. A teoria clássica do patrimônio dizia que o patrimônio ele era uno. Hoje existem exceções a essa regra. Os patrimônios especiais, o patrimônio de afetação, eles são exceções a essa noção unificadora. Contudo, o patrimônio ainda deve ser visto como uma unidade, porque ao fim e ao cabo, o patrimônio nada mais é do que uma massa de bens responsíveis ou massa de bens que respondem pelas dívidas de um sujeito. Então, dentro desse conceito sintético, a gente pode extrair essas outras três especificidades, esses três outros elementos que eu disse que são os elementos básicos para se perceber, para se construir a noção de patrimônio. Então, em primeiro lugar, que ele é um complexo de posições jurídicas, depois o seu caráter pecuniário e, por fim, o seu elemento de unificação. O patrimônio, ele se liga ou ele se transmuta dentro do direito das sucessões na herança. A herança nada mais é que o patrimônio líquido. A herança, no seu sentido estrito, ela é o monte patrimonial, ela é o conteúdo, é a universalidade de posições jurídicas do anterior titular, subtraídos os débitos. A herança, portanto, que vai ser partilhada é a herança líquida, é a herança, é o que resulta da diferença entre as posições ativas e as posições jurídicas subjetivas passivas. Por que que eu estou passando todo esse contexto? Bom, para a gente poder entrar na herança digital, a gente precisa, antes de mais nada, saber que as regras que se aplicam aos bens digitais, em termos de sucessão, são as regras do livro 5º do Código Civil. Os bens digitais, contudo, eles têm algumas peculiaridades que ensejam controvérsias, de tal forma que as regras gerais do livro 5º, elas não são totalmente suficientes para poder disciplinar esse novo fenômeno. Lembrem-se, os senhores, que o patrimônio, que a noção de patrimônio e a noção de herança é milenar. E tudo o que nós podemos usar hoje, manipular hoje em termos de instrumentos jurídicos, eles foram formatados, eles foram trabalhados ao longo do tempo. Os bens digitais, por sua vez, eles são um fenômeno recentíssimo. Por isso, a necessidade de se avaliar o tema
e de analisá-lo, uma vez que, pelo menos o que parece, e fazendo aqui uma previsão do que pode suceder no futuro, cada vez mais os bens digitais vão ter papel dentro do patrimônio de uma pessoa. Os senhores podem questionar, tudo bem, estou entendendo, mas o que é um bem digital? Ou o que é um patrimônio digital? Prezados doutores, apenas para fazer aqui uma observação, alguns slides eu tenho passado muito rapidamente, mas isso não impede que no futuro, à medida que a exposição for sendo feita, eu volte em alguns aspectos que foram tratados. É apenas para não perder o raciocínio, então eu estou seguindo aqui, fluído, sem me ater exatamente aquilo que está sendo, aquilo que tinha sido colocado no slide. Mas voltando ao nosso tema em si, para a gente poder falar em herança digital, a gente precisa, antes de mais nada, saber do que essa herança se compõe. Ou, em outras palavras, quais são os objetos, quais são os bens que fazem parte dessa universalidade de posições jurídicas. Existem várias classificações. Se você pega autores americanos, eles tratam cada um sobre um ponto de vista de diferentes formas de se classificar os bens digitais. Na Itália, a mesma coisa. Você consulta 3, 4, 5 autores, cada um deles traz uma classificação diferente. A classificação que eu trouxe aqui não é bem uma classificação extenuante do patrimônio digital. Na verdade, eu pensei para o que interessa para a nossa discussão. Uma das formas de se classificar o patrimônio digital, e vou tentar discuti-lo com vocês. O patrimônio digital, ele é composto por 3 tipos de bens, segundo o critério do objeto, ou segundo o critério da tangibilidade do objeto. Aliás, o critério da economicidade do objeto, perdão. Eu tenho bens digitais com valor econômico, e exemplo desses bens digitais com valor econômico são, por exemplo, os domínios na internet, os blogs, os e-books, são as músicas que você baixa do seu celular, são, enfim, textos que você publica e que podem ter algum valor monetário. Além dos bens digitais com valor econômico, a herança digital também os bens digitais também são compostos por bens sem valor econômico. Então, você pensa naquelas fotos que você tem guardadas na galeria do seu celular. Ou então, aqueles vídeos que você registrou, em que você registrou momentos que tinha passado com a família. São bens intangíveis, incorpóreos, mas que não têm em si mesmos um valor econômico apreciável. Eles têm mais um fundo, têm mais um valor pessoal, têm mais um valor sentimental para o seu detentor e para as pessoas que o rodeiam no seu círculo familiar, no seu círculo de convivência social. Por fim, uma terceira categoria de bens digitais são os bens híbridos. Bens híbridos são aqueles que têm tanto um aspecto familiar, um aspecto de recreação, um aspecto de pessoalidade, quanto podem eventualmente ter um aspecto econômico.
E aqui eu vou citar como exemplo para os senhores e para as senhoras o fenômeno das redes sociais. Imaginem um Facebook, imaginem um Twitter, imaginem um Instagram. Não são todas as pessoas que têm um Instagram comercial. O meu Instagram, por exemplo, é um Instagram só para amigos. Mas nada impede que eu venha no futuro a usar a minha rede social para promover a minha imagem, para obter algum ganho por meio dela. E aí, colegas, o cenário ele muda um pouco de figura. Porque dentro das redes sociais, eu vou ter tanto aspectos patrimoniais que podem ser, que são valorizados economicamente, como eu vou ter, por outro lado, a minha rede social com um cunho meramente de uso pessoal. Vamos pegar, então, o exemplo, um exemplo que em tempos de pandemia, foi muito divulgado, que é o daquela influencer Gabriela Pugliese. A Gabriela Pugliese, ela vive e ela tem uma fortuna, contratos milionários, para que ela veicule determinadas marcas nas suas redes sociais, especialmente no seu Instagram. É uma conta, portanto, que, não obstante, sirva também para a sua detentora divertir-se, ou então para ela se entreter, mas que também serve para ela divulgar o seu trabalho, enfim, conseguir dinheiro, né? Ter a retribuição do trabalho que ela faz ao exibir marcas. Por que é importante essa diferenciação dos bens digitais? Porque, como a gente tratou logo no início da nossa exposição, herança liga-se à transmissão. Herança em sentido, aliás, a herança em sentido estrito liga-se à sucessão, mortis causa, de posições jurídicas patrimoniais. Nesse sentido, a dúvida que surge é: morreu o titular de uma determinada conta. Apenas para que vocês tenham uma ideia, em 2012, o Facebook calculava que cerca de 30 milhões de perfis abertos na rede eram titularizados por pessoas que já estavam mortas. Uma das projeções que se faz é que em 50 anos o Facebook vai ter mais de 4 bilhões de contas de pessoas que já faleceram. A pergunta que fica, portanto, é: o que fazer com esses bens quando a pessoa morre, quando a pessoa falece? Vocês vão imaginar que seria útil ou seria plausível que essas contas elas fossem transmitidas para os herdeiros. E mais adiante a gente vai mencionar alguns projetos de lei que tramitaram no Brasil, atualmente estão arquivados, com exceção de um, se eu não me engano, um foi, a discussão ela foi trazida novamente ano passado por um senador, mas os projetos de lei que foram propostos no Brasil, eu não diria todos, mas eu diria os que trataram especificamente
da transmissão dos bens digitais, todos eles diziam que transmite-se todo o patrimônio digital do de cujos para seus herdeiros. Agora, a questão que fica é, em primeiro lugar, as questões que ficam, em primeiro lugar, nem todos os bens digitais têm conotação econômica, têm valor econômico apreciável. Logo, bens sem lastro patrimonial não valem como herança. A minha rede social, por exemplo, as minhas redes sociais, se eu faleço, não vai ter nenhum interesse econômico explorá-las. Depois, em segundo lugar, os bens digitais puramente patrimoniais, não tem dúvida que serão sucedidos, que serão transmitidos, para ser mais específico, serão transmitidos integralmente, obedecendo às regras do Código Civil. Então, a legítima, os herdeiros necessários, a cesine, enfim. Agora, e quanto aos bens híbridos? Uma rede social, uma conta de e-mail. Porque, sim, uma conta de e-mail, ela é preponderantemente pessoal. Mas existem negócios atualmente que se celebram por e-mail. Muitas pessoas armazenam nos seus arquivos de e-mail senhas, dados que tenham lastro econômico. O que fazer com esses bens híbridos? Bom, a doutrina ela se subdivide. Para uns, existiria a transmissão de todo o conteúdo digital do de cujus, a menos que em testamento ele tenha se manifestado em sentido contrário. Outra parte da doutrina diz, não há uma transmissão absoluta dos bens. Transmitem-se apenas bens patrimoniais e desde que não firam interesses, direitos da personalidade, do de cujus ou de terceiros. Os projetos de lei que foram propostos até agora no Brasil, eles se alinham mais à primeira corrente. Mesmo na Alemanha, o BGH, que é o equivalente, que é um dos tribunais superiores da Alemanha, ele decidiu, salvo engano, em 2015 ou em 2012, seguindo a primeira corrente. Essa primeira corrente, contudo, colegas, ela é problemática, né? E essa problemática vem bem refletida na exceção que a segunda corrente traz, que é a preocupação em não se violar direitos da personalidade do morto e direitos da personalidade de terceiros, especialmente o direito à privacidade. E vejam que, mesmo tendo sido construída em um cenário onde ainda não havia toda essa discussão sobre internet 2.0, sobre herança digital, a proteção pós-mortem dos direitos da personalidade, ela assume especial relevância no novo contexto em que a gente se insere. Nesse sentido, eu ouso dizer, não querendo parecer presunçoso, mas que a segunda corrente ela é muito mais equilibrada que a primeira, não obstante
os grandes nomes que advogam pela primeira corrente e todos os projetos de lei que foram propostos já nesse sentido, e mesmo as decisões soberanas de tribunais soberanos. Mas a segunda proposta, ela tem um cunho dogmático muito mais, ela tem um cunho técnico muito mais afeito à dogmática sucessória, e ela tem também uma preocupação com a preservação de direitos que são tutelados pela ordem jurídica, como são os direitos personalíssimos. Quando eu falo em afinidade dogmática da segunda corrente, eu me refiro ao fato de que a CESIM, que é um princípio regente do direito das sucessões no Brasil, uma vez que o nosso ordenamento ele não admite patrimônio sem titulares, esse princípio ele não é um princípio absoluto. Ou seja, apesar de os bens, quando morre o seu anterior titular, serem automática e imediatamente transmitidos aos seus herdeiros, mesmo esse princípio não é absoluto, uma vez que nós temos posições jurídicas que não são transmitidas. Vejam um exemplo do nosso artigo, se eu não me engano, 1792 do Código Civil, e aqui eu vou falar para os colegas que eu acho que é esse artigo, não vou consultá-lo agora, mas no nosso código existe a previsão de que só é transmitido aos herdeiros as posições ativas resultado da subtração do patrimônio global e das dívidas. Ou seja, não são todas as posições jurídicas que são transmitidas. Disse que não se transmite os bens além da força da herança. Uma primeira exceção à CESIM, portanto. Depois, se a gente observa dentro do direito societário, um sócio, ele, quando morre, ele apenas transmite o valor patrimonial das suas cotas. O sócio, dentro de uma sociedade limitada, ele apenas transmite o valor patrimonial das suas cotas, não as posições políticas, não as prerrogativas políticas que essas cotas eventualmente podem conferir-lhe. Existem várias exceções, e eu tenho um estudo publicado a esse respeito, depois, se os colegas interessarem, eu posso enviar. Mas o ponto é, quando se trata da dogmática sucessória, eu preciso ter em vista que nem todas as posições jurídicas de um sujeito são transmitidas. Nesse sentido, a segunda corrente acerca da herança digital, ela seria coerente com essa dogmática sucessória. E isso sem dizer na preservação contra a degradação de direitos personalíssimos que não precisa ser discorrida. Ela já intuitivamente, a gente já consegue perceber, a gente pode perceber que tudo aquilo que fira a personalidade do de cujos ou de terceiros que se relacionaram com ele nas redes sociais, esses direitos não devem ser colocados na fogueira, não devem ser violados. Então, quando a gente fala, por exemplo, de mensagens trocadas no privado, nas redes sociais, ou então de e-mails de cunho pessoal que foram trocados, mensagens, muitas vezes, de cunho sexual, em outras palavras, existe uma certa esfera da individualidade que não pode ser violada
independentemente se aquele sujeito faleceu ou não. Um caminho, portanto, que vem sendo levantado no Brasil, e temos bons pesquisadores no Brasil que tratam sobre isso, um deles é uma pesquisadora, se eu não me engano, de Minas Gerais ou do Rio de Janeiro, agora me falha a memória, mas ela se chama Lívia Teixeira. Um dos caminhos que é proposto é separar, é dividir o patrimônio da pessoa em patrimônio, em bens de valor patrimonial e bens sem valor patrimonial. Bens patrimoniais seriam sucessíveis, seriam sucedidos, seriam objeto de sucessão conforme as regras gerais do Código Civil. Bens sem valor patrimonial não seriam transmitidos. E dentro dos bens híbridos, uma das soluções que se aventa é seguir a mesma normativa que existe para os direitos de autor. Então, como direito de autor pode ser classificado em direito patrimonial de autor, direito pessoal de autor, essa mesma divisão seria incorporada dentro dos bens digitais híbridos. Ou seja, aqueles bens híbridos que tivesse um valor econômico maior seriam transmitidos seguindo certos limites, certas restrições, e aqueles que não tivessem valor econômico preponderante não seriam transmitidos. No Brasil, o que nós temos hoje é um grande silêncio normativo em termos de um regramento jurídico específico para os bens digitais. O Código Civil, evidentemente, não traz nenhuma disposição sobre ele. O Código é de 2002, né? Não obstante, evidentemente, pudessem ter sido feitas emendas, ainda não existe nada que trate sobre a sucessão de bens digitais. O Marco Civil da Internet, também, não obstante o rico elenco de princípios que ele traz, não previu nenhuma regra específica sobre herança digital. E mesmo a Lei Geral de Proteção de Dados, que é de 2018, uma lei recentíssima, moderna, vanguardista em vários aspectos, não tratou da herança digital. Aqui eu trago alguns projetos de lei que foram propostos e todos esses já estão arquivados. Então, em 2012, a doutrina costuma indicar esses dois projetos de lei, um de 2015, outros dois de 2017. Todos esses projetos de lei, eles já foram arquivados. Diante desse cenário, como regular as relações jurídicas? Em primeiro lugar, uma primeira forma de se disciplinar a sucessão de bens digitais seria por meio de testamento. Mas a gente sabe que no Brasil não é tão comum a elaboração de testamentos. Depois, em segundo lugar, uma outra forma de se... Uma outra forma de se regular esses bens
seria verificando-se os termos de uso dessas contas dentro dos seus respectivos fornecedores. Então, seria verificar, por exemplo, o termo de uso do Facebook, o termo de uso do Instagram, e todos eles trazem como regra a seguinte disposição. Essa conta é personalíssima, e uma vez falecendo o seu titular, ela será extinta. Essa é a regra. O Facebook até abre algumas exceções. Por exemplo, ele permite a figura de um determinado agente que seja responsável por administrar aquela página, mas aquela página não vai ser mais uma página aberta, uma página comum, como nós a conhecemos. Ela pode se transformar se não for apagada, se não for desejo do seu antigo titular e dos seus sucessores que ela seja apagada, ela pode ser transformada em um memorial. E aí, esse administrador, esse terceiro, ele vai ser responsável apenas por administrá-la, mas sem ter acesso às conversas antigas, sem poder excluir os amigos antigos, apenas pode admitir novos e fazer novas postagens, mas não pode apagar as antigas, não pode excluir os amigos antigos. É um quadro limitado, mas ainda assim é uma perspectiva que sai da regra geral dos outros fornecedores de serviço digital, fornecedores de provimentos na internet, que é o fim da conta com a morte de seu titular. E aí, volto novamente àquela questão, colegas. Existe bens híbridos que, apesar do seu valor pessoal, também possuem valor patrimonial e que é transmitido aos herdeiros. Se não existe regramento legal, como eu posso obrigar esse fornecedor de serviço, esse provedor de aplicação, a transmitir aos herdeiros os ganhos que aquele perfil tem? E eu uso tem no presente, porque tem se verificado que determinadas contas sociais, elas são valorizadas quando o seu antigo titular falece. Eu vou dar o exemplo do Gugu. O Gugu, quando ele morreu, ele tinha no Instagram por volta de 2 milhões de seguidores. Com a sua morte, o número de seguidores saltou para 3 milhões. É aí um incremento de praticamente 50%. Eu não sei agora os dados certos, tá? Mas por aproximação, era mais ou menos 1.700 e alguma coisa. 2 milhões passou a 3 milhões. Se existem mais seguidores, se existe mais acesso, existe mais dinheiro. Se quem fica com esse dinheiro é o provedor de aplicações, vocês hão de concordar comigo que o que nós teríamos aí é, de certa forma, um enriquecimento ilícito do provedor de aplicações. Daí a necessidade, colegas, de que haja uma atenção do legislador para esse fenômeno. Dos projetos que foram propostos até hoje no Congresso Nacional, apenas dois ainda tramitam. O primeiro, que dá
nova redação, o artigo 1881, e que disciplina a herança digital apenas incidentalmente. O seu propósito é outro. O seu propósito é regular novas formas de manifestação de última vontade. Mas no parágrafo 4, ele traz ali uma pequena inserção sobre o que é herança digital. Já é um salto, já é alguma coisa. Mas ainda assim não consegue lidar com toda a problemática do assunto. E o outro projeto de lei é o 6468, que altera o artigo 1788, incluindo, acrescentando-lhe um parágrafo único, que diz, que determina a transmissão de todos os bens digitais do decujus para seus sucessores. A gente já viu o problema de uma previsão como esta do parágrafo único. O que resta, portanto, colegas, em face de tudo isso que a gente viu, é hoje torcer, né, ser otimista em relação a, em relação aos nossos tribunais e atividade de colmatação de lacunas que eles vão fazer. Isso sem ignorar a dogmática jurídica, sem ignorar os direitos que são garantidos em lei, e o Marco Civil da Internet, ele traz valorosos princípios para orientar a atividade do intérprete e do aplicador do direito. E depois, por outro lado, também conscientizar o testador acerca dos seus bens digitais. Você vai me dizer, ok, mas isso é um fenômeno que vai acontecer daqui 50 anos. E eu digo, não seja tão pessimista, colega. Uma pesquisa recente de uma grande empresa no ramo da tecnologia dos Estados Unidos e que tem forte atuação no Brasil, levantou que as pessoas, atualmente, elas têm um patrimônio digital que gira em torno de R$700. Todo mundo, dividindo igualmente. A herança digital de cada brasileiro seria em torno de R$700. Vejam que vocês podem ter livros no seu aparelho Kindle, você pode ter comprado vídeos do YouTube, ou pode ter comprado filmes de outras plataformas digitais, você tem senhas, você tem investimentos, você pode ter investido em criptomoedas, você pode ter uma rede social que tem certa relevância econômica. A gente ainda está caminhando, é verdade, mas é uma discussão que não pode ser ignorada ou adiada para o futuro. Apenas para terminar a minha exposição e já agradecendo ao espaço que me foi conferido pela OAB de São Bernardo do Campo, eu gostaria apenas de destacar um ponto aqui que é relevante, eu gostaria apenas de pinçar a curiosidade de vocês. A gente fala de músicas no celular, a gente fala de filmes como bens econômicos, a conta no Netflix, a conta do Spotify, a conta no Deezer, elas seriam, de alguma forma, transmitidas aos herdeiros? Termino com essa questão apenas para chamar os colegas e apenas para poder cutucar a curiosidade de vocês. Eu, particularmente, não concordo. Não acho que seja o caso de
transmitir essas contas digitais. Uma coisa são os vídeos que você compra, são as músicas que você compra. Outra coisa é o serviço que algumas plataformas disponibilizam, como o serviço de streaming, como a licença de uso de filmes que a Netflix te outorga, mas isso, esses bens, eles não são, essas posições jurídicas, elas não são ou não seriam transmitidas aos herdeiros. Colegas, agradeço a atenção de todos, devolvo a palavra aos nossos anfitriões. Professor, muito obrigado pela contribuição, pela explanação tão positiva, enriquecedora, que nos permite, no dia de hoje, receber essa palestra, essa aula, com esclarecimentos tão profundos. Que a vida acadêmica do senhor, que tudo aquilo que o senhor tem como professor contribuído para o ensino jurídico, continue sendo sempre próspero, professor. Um grande abraço, professor Mário. Muito obrigado, doutor Luiz Ribeiro. Bem, pessoal, eu gostaria de perguntar aos participantes da nossa sala hoje. Agora nós estamos, pela informação que consta aqui, com 30 participantes. E eu gostaria de saber se alguém tem alguma pergunta, se alguém gostaria de fazer parlamento de algo que foi falado pelo professor. Nós queremos dar essa oportunidade. Alguém tem alguma pergunta para fazer? Desculpe, Duarte. Desculpem os participantes, eu apenas gostaria de me despedir de vocês e pedir desculpas, porque eu tenho uma audiência agora ao meio-dia, então eu vou precisar me ausentar, né? Mas deixo aqui em boas mãos, né? O doutor Duarte vai finalizar aqui. Mais uma vez, eu agradeço imensamente, viu, professor, pela sua participação, pela sua disponibilidade, né? Pelos ensinamentos que o senhor compartilhou conosco, e tenho certeza que foi de grande valia para todos, né? Agradecer ao doutor Luiz Ribeiro, à doutora Carmela, agradecer aos demais participantes, né, que estão aqui conosco nesse fim de manhã, e dizer que para nós da Comissão de Ensino Jurídico, poder participar de um evento como esse é realmente de muita alegria, de muita satisfação, tá bom? Eu deixo então vocês em boas mãos com o doutor Duarte. Alô, chefa. Então, pessoal, alguma pergunta? Doutor Bruno, gostaria de fazer alguma consideração, junto membro da comissão. Se não, vamos encerrar as nossas atividades. Professor, gostaria ainda de fazer alguma pontuação? Já que ninguém peça a palavra, antes de qualquer coisa, é uma honra imensa, doutor Mário Guazelli, que profundidade, né? Foi uma explanação de uma riqueza absurda. Professor, meus cumprimentos. O professor vem do direito internacional, o professor vem do direito atual, parte para o direito projetado e traz com uma clareza brilhante. Então, eu queria aqui realmente deixar registrado aí nossos agradecimentos, até porque é um tema, né, que tem ganhado muita atenção, né, professor Mário, justamente, principalmente pelo direito civil, que tem ganhado um espaço muito grande de debates e uma preocupação muito grande, né, no tema central, no que tange ao direito à privacidade, o pós-mortem, né, professor? Esse tema realmente tem destacado, tem provocado muita preocupação, a questão do direito à privacidade. E gostaria de ouvir um pouquinho mais quanto à preocupação no direito projetado, sabe, professor? O senhor trouxe os projetos de lei, são projetos de leis recentes, né? São do ano passado. E como é que o senhor enxerga
a leitura que o legislador nacional tem feito diante do direito projetado, dentro de um tema tão polêmico, um tema que seja realmente uma preparação dos profissionais do direito, principalmente pelos familiaristas, né? E reitero aqui os meus agradecimentos em nome da subseção, cumprimento a comissão por ter trazido um professor tão brilhante, a comissão do ensino jurídico, e de um tema extremamente relevante. Muito obrigada e cumprimento a todos, desejando já uma boa tarde a todos. Obrigada, professor. Não estou ouvindo. Professor, acho que o seu microfone está fechado. Sim, meu microfone estava fechado. Sim. Eu agradecia pela sua afabilidade, pelas suas palavras sempre tão carinhosas e gentis. Muito obrigada. Doutora, essa discussão sobre os direitos da personalidade, principalmente sobre a privacidade, ela é um tanto quanto ignorada no direito projetado. Os projetos de lei que existem no Brasil, aliás, os projetos de lei que foram propostos no Brasil e os que ainda tramitam na Câmara, no Congresso, eles não trazem essa discussão. Mas, de alguma forma, nós poderíamos dizer que os direitos da personalidade de uma pessoa que faleceu, ou mesmo os direitos da personalidade de terceiros que se relacionaram com ela virtualmente, eles não seriam de todo desprotegidos. Isso porque o marco civil da internet trouxe uma contribuição bastante sólida, ainda que em termos principiológicos, mas ele estabeleceu que uma das bases para a internet no Brasil é o respeito à privacidade, é o respeito à intimidade, tanto de pessoas vivas quanto de pessoas já falecidas, sendo o direito do próprio titular, sendo o direito de um terceiro. Nesse sentido, eu acho que, ainda que venha vingar um projeto de lei que não seja tecnicamente tão adequado para lidar com todos os conflitos que existem, com todos os interesses conflitantes no caso, ainda assim eu acredito que o aplicador do direito, o juiz, o julgador, quando precisasse lidar com uma questão como essa, ele conseguiria sopesar todos os valores que existem, todos os valores que estão em jogo. Mas é apenas para a eventualidade de um projeto, principalmente o projeto, agora me foge o número, mas principalmente o projeto, deixa eu verificar aqui, o projeto 6468, que prevê a incisão do parágrafo único ao 1788 do Código Civil. Se esse projeto fosse aprovado da forma como ele está, ainda assim o juiz, o julgador, teria meios de conseguir sopesar os interesses. Mas eu não acho que o projeto ele venha a ser aprovado dessa forma. Também. Se ele vier a vingar, e esse, doutora, é um projeto que já tinha sido proposto em 2012, inclusive, quem o propôs, que é atual senador, também o nome agora me fugiu, mas o senador que o propôs, ele era deputado em 2012 e ele propôs o mesmo projeto. A mesma incisão, o mesmo texto, ou seja, ele simplesmente requentou uma coisa que eles tinham arquivado. Eu acho que no trâmite legislativo, no processo legislativo em si, se vier a plenário, esse projeto vai ser muito mais discutido e mesmo tenho aqui, acalento a expectativa de que a relatora desse projeto,
dentro da sessão ali do Congresso que está analisando, ela considere esses aspectos envolvendo a personalidade, envolvendo a transmissão de bens híbridos para enriquecer essa eventual incisão ao nosso Código Civil. Professor, nós temos algumas perguntas. Vou me limitar aqui a três perguntas. A primeira pergunta é: a minha dúvida é se os chips de celular entrariam nesse patrimônio que o doutor disse. Ah, essa é muito interessante. Eu respondo já, Duarte, ou eu aguardo as três? Você prefere fazer as três? Vamos para a segunda pergunta. O espaço ilimitado e permanente do Google Drive não deveria ser transmissível? O espaço ilimitado e permanente do Google Drive não deveria ser transmissível? E a terceira pergunta, professor, é a questão pontuada aqui pelo Dr. Ronaldo Paiva. Mestre Dr. Mário, a questão que o senhor deixou claro quanto às atribuições relacionadas à questão possível da herança digital aos herdeiros legítimos, porém à privacidade e à intimidade da pessoa, que parecem ser a regra, devem desaparecer com ela? Ok. Vamos lá. Agradeço os colegas. Olá. Opa, desculpa, doutor Duarte. Pode falar, professor. Os colegas pelas perguntas. Eu vou começar pela última. Doutor Ronaldo, eu não sei se eu entendi bem, mas se o doutor quis dizer com relação à proteção dos bens digitais que compõem a legítima em relação à sua, em relação à intimidade, em relação à privacidade, eu acredito, Ronaldo, que a discussão envolvendo direitos patrimoniais de bens digitais em si, ela não surte grandes problemas em termos de privacidade ou intimidade. Agora, a discussão que fica e que tem sido aventada na doutrina e tem sido procuradas formas de tentar lidar com ela, é se os bens híbridos, por exemplo, uma conta digital, uma conta numa rede social, sendo transferida para os herdeiros legítimos, em que medida se daria essa transferência? Eu quero dizer, existem interesses patrimoniais candentes ali, mas, por outro lado, também existe uma área de intimidade, uma esfera de privacidade que deve ser protegida, tanto do decujus como de terceiros. Eu lembro de ter lido que algumas contas de e-mail, elas já prevendo esse fenômeno da sucessão digital, elas disponibilizam ao seu usuário um campo em que ele seleciona determinadas mensagens que são de interesse para terceiros ou para familiares e joga essas mensagens na pasta, nessa pasta específica. E depois, abrindo-se a sucessão, o que se transmitiria para os herdeiros seriam apenas os arquivos que estão dentro dessa pasta. O Facebook, em se tratando de herança digital, ele transmite aos herdeiros, necessários ou testamentários, apenas aquele conteúdo público. Então, fotos públicas, posts públicos, mas ele não transmitiria as mensagens trocadas no privado e mesmo aquelas fotos ou vídeos que você subiu para o Facebook, mas simplesmente para armazená-los ali, aproveitar a nuvem, né, aproveitar o espaço que o Facebook disponibiliza para subir as imagens, mas não as disponibilizou ao público. Esses bens, portanto, não seriam transmitidos. Não sei se foi essa a sua dúvida. Com relação ao chip de celular, eu achei essa pergunta muito interessante, porque, ok, o chip de celular ele pode ter ali certos
pode envolver certos bens intangíveis. Eu diria até mais, colega, desenvolvendo a sua questão. E os pendrives? O pendrive, ele traz também arquivos intangíveis. Como seria a sucessão desses bens? A questão é simples, colegas. Se não existe valor patrimonial, não existe sucessão, ainda que possa haver aquisição desses bens. Então, um exemplo que a gente pode ter aqui é os diários, eram as cartas que as pessoas escreviam, né? Isso não é objeto de sucessão, mas pode ser objeto de um codicilo, pode ser, enfim, pode ser atribuído ao sujeito sem que isso represente nenhum percentual na legítima. Agora, esse bem que é corporificado, ele não é propriamente um bem digital. Veja, por exemplo, os arquivos que estão em um pendrive. Os arquivos que estão em um pendrive, eles não são físicos, mas eles são, de alguma forma, corpóreos. Eles estão dentro de um instrumento, dentro de um... Eu não sei como eu posso chamar o pendrive, mas dentro de algo que é corporificado. Um suporte. Exato. Obrigado, doutora Carmela. Dentro de um suporte corpóreo. Então, a transmissão deles é muito mais fácil. Veja a diferença entre um pendrive e uma conta de e-mail. Os arquivos que estão no pendrive, como regra, eles podem ser acessados sem um PIN, sem uma senha, sem nada. Como regra, parece ser isso, né? Ainda que exista ali um espaço para bens que só são acessados por meio de conta. Agora, um e-mail, para você acessar um e-mail, você precisa de uma conta. Então, o nível de informações que são transmitidos por meio de um e-mail, eu acredito que eles tenham uma carga envolvendo a privacidade e a intimidade do sujeito muito mais intensa do que a carga de intimidade que os arquivos que vêm num pendrive ou que vêm num chip de celular. Agora, vamos ponderar o seguinte. Chip de celular não é a memória, não é? Uma coisa é a memória do celular, outra coisa é o chip do celular. Talvez o especialista em direito digital teria muito mais propriedade para falar do que eu, mas eu, do que eu li. Não existem... Aliás, deixa eu colocar de outra forma. A memória do celular, ela está mais relacionada à intimidade do sujeito. Mas, se eu não me engano, essa memória ela não vem protegida por senha. Se os colegas souberem, por favor, me ajudem aí. Eu realmente desconheço essa informação. Mas eu ousaria dizer que, como regra, não existiria interesse sucessório, a menos que haja bem patrimonial. Aí o bem patrimonial, sim, ele seria transmitido. Agora, os outros bens de caráter pessoal, ainda que possam estar ligados à intimidade do sujeito, eu destaco para vocês que eles não vão fazer parte, eles não vão sofrer incidência das regras sucessórias. Eles vão estar sujeitos a outra disciplina, a disciplina de direito da personalidade, que não tem nada a ver com sucessão. Apesar de a eficácia de alguns direitos da personalidade permanecer mesmo após a morte do sujeito. Por fim, a última pergunta com relação ao espaço ilimitado no Google. Colega, essa é uma questão muito interessante que caberia a gente discutir. Você precisa pagar por esse serviço do Google. Agora, a questão que eu coloco é: você paga para ter a propriedade daquele espaço
ou você paga para obter a licença de uso daquele espaço. A propriedade você adquire e você transmite. A licença de uso é um contrato, e como contrato, ela é um direito obrigacional e não um direito real. E é, salvo engano, um direito intuito personae. Ficaria aí a discussão, colega. E aí eu acho que é uma discussão que, ao longo, à medida que o tempo for passando, ela vai sendo melhor desenvolvida. Esses espaços, ou esses direitos, essas concessões de uso de uma conta da Netflix, de um espaço limitado do Google, de músicas no Spotify, elas devem ser transmitidas ou não? No estado da arte, hoje, eu diria que não. Mas é aquelas questões que ficam em aberto, né? A gente precisa ver como a sociedade vai evoluir, como os valores vão evoluir, para aí sim, no futuro, a gente poder chegar a uma síntese do que seria a regulamentação mais adequada para esses casos. Espero que eu tenha respondido a pergunta dos colegas. Ok, professor. Muito obrigado. Eu que agradeço. Pessoal, vamos fechar então o nosso ciclo. Mas antes, Dr. Luiz Ribeiro, quer dar uma palavrinha final para todos nós. Obrigado, Duarte. Eu queria agradecer ao professor Dr. Mário Guazelli aí por essas informações, por toda essa transmissão de conhecimento, que é muito importante estarmos sempre acompanhando. E deixar aqui uma lembrança até do Dr. Maia, numa palestra que ele deu na Comissão de Direito de Família. Ele colocou muito bem, nós temos que pensar, quando vamos falar em sucessão, não é pensar apenas o momento agora, porque a sucessão ela pode ser aberta a qualquer momento, a partir do próximo segundo. Então, tanto pode acontecer daqui a um segundo, como ela pode acontecer daqui a anos. Então, compete a nós, profissionais do direito, estarmos atentos a todas as possibilidades existentes atualmente que estão por vir. Ainda que não consigamos abarcar todas, né? Mas que, pelo menos, procuremos fazer um máximo de suposições ou de possibilidades, tanto na sucessão quanto na proteção de patrimônio, na blindagem, né? Queria agradecer a presença de todos, parabenizar o trabalho importante dessa comissão, doutora Adriana Terra e toda a equipe, Duarte aí como mestre de cerimônia, sempre sendo fantástico, nosso MC preferencial aí, cada vez. Hora do trabalho, Duarte. Parabéns aí pela comissão. Obrigado, doutor. Parabéns a todos pela participação. E só reforçar e reiterar os comunicados iniciais, aos que entraram um pouco depois, né? Lembrando, quem precisar de certificado de hora, quem precisar de certificado do evento, para confirmar, né, a inscrição lá pelo Simpla, que esse é o nosso controle, nós conferimos com as palestras. Ressalvar que todos os inscritos pelo Simpla e que participaram das palestras ganharão gratuitamente um curso de extensão do Damásio, que nós fechamos essa parceria com eles na sexta-feira. Pedir autorização, doutor Mário, nós estamos aí querendo criar um canal do YouTube, saber se podemos deixar essa palestra à disposição no nosso canal. Claro, claro, autorizado. Obrigado. E relembrar que hoje, à noite, né, a partir das 18h30, deixa eu ver aqui porque eu não lembro de cabeça, nós vamos ter aqui a continuação da Semana Jurídica com mediação, conciliação e logo depois direito sistêmico. E amanhã nós vamos ter, na parte da manhã, palestra sobre condomínio e à noite a Comissão de Liberdade Religiosa vai trazer um tema interessante sobre a pandemia. Não percam. E sexta-feira, à noite, no encerramento da semana no horário noturno, né? Uma surpresa. Durante a semana nós vamos estar divulgando aí, vamos acompanhando no site, na rede social e pretendemos até aí uma diferenciação, uma novidade. Agradecer a todos. Doutor Mário, mais uma vez, muito obrigado. E a 39ª subseção está à disposição do que precisar. E eu, não apenas como presidente, que o estou, mas como advogado, que o sou, estou à disposição. Obrigado a todos.
Obrigado, professor. Obrigado a todos, pessoal. Tenhamos um bom dia. Grande abraço. Até a próxima.